Dentro de la ortografia del espanhol rei unamano. Propriamente, si lama manesse la e y se encuentra ao grupo de signos auxiliares que la ortografia de nuestra lengua inclua como elementos de funções diversas y de carácter acessório. Se entre los signos de pontuação se encontram formas tem conhecidas como los pontos, las comas ou los signos de interrogação, entre los auxiliares re elementos mais desconhecidos como la barra vertical, cuyo nombre técnico y explica, el caldeirão ou el signo de párrafo. São signos menos usados, aunque em determinados escritos ou hábitos profissionais se utilizam mais por la função que assumem. La manacila reproduz la figura de una mano vista em horizontal e y de perfil com su dedo índice estendido, bien a la derecha, o bien a la esquerda. No rei signo e em la ortografia mais motivado que este que implica reproduzir em los libros é o como um acto por el que qualquer persona sinala com la mano algo que es de su interesse o que considera relevante. Este signo de natureza antropomórfica que hoje temos incorporado a las fuentes de nuestros ordenadores era uno de los más comunes em los manuscritos y libros impresos hasta el siglo XVI. Se utiliza em los márgenes de los manuscritos occidentales europeus, escritos em latim ou em alguna de suas línguas derivadas, para llamar la atención sobre una frase o fragmento del texto. Essa parte é la que é o dedo índice de la manecila inequivocamente sinalaba. Tendo em conta que los manuscritos circulaban com la ideia de que podrían ser comentados, glosados y anotados por sus possibles lectores, el uso de la manesila estaba ligado a la propia forma de escribir y de ler en la edad media. Escrita por el copista del manuscrito ou por los lectores que disfrutaram de la lectura tras el, la manesila sinalaba siempre de fuera hacia adentro y desde los márgenes, o sea, en esa zona externa a la caja de escritura en la que también se hacían anotaciones explicativas ou glosas. En esa época, anotar los libros era como. Curiosamente, esses mesmos livros antigos contavam com muitos casos signos de pontuação, em câmbio, la manesila, que propriamente no iso um signo de pontuação sino auxiliar, de leitura, polulaba por los márgenes de las obras. Se el chiste no fuera tem malo, diria que la manesila iba por los livros de mano em mano. Las variantes com que aparecia dibujada esta manesila eram tantas como la capacidade artística de quem estava copiando ou anotando o manuscrito. Havia meras manos com dedos, manos com punos, manos com braços, manos com um corpo completo, manos com mangas, manos com espadas y hasta manos com cinco dedos errados y um sexto dedo que é o índice que sinala. Havia também manacilhas com dedos largos e uns capazes agrupar extensos párrafos sendo la função que hoje cumpriria la leve, em este enlace puedes ver muitas muestras de manuscritos antigos. Cansado de tanta antropomorfia, hubo algum copista que postergou la mano y directamente dibujou a um pulpo senalando com sus tentáculos, ao inventar-se la imprenta a finales del siglo XV, la manesila no desapareceu. Em primer lugar porque se guardaram copiando os imuchos libros manuscritos com márgenes donde se alojaban manos, flechas y notas. Em segundo lugar, porque ela própria manesila entrou em los tóleres de la imprenta, dentro del repertório de letras y signos com que se componiam los libros. Las manesilhas impresas eram, obviamente, mas sobre as y uniformes que las dibujadas pero cumplían su misma función, los editores las utilizaban para avisar del cambio de una sección ou de um assunto relevante, incluso incorporando-los dentro del propio texto y no solo en los márgenes.
La Preabade, que era um signo muito ampliado, e que la palavra se utilizava em la língua comum, a finalis del siglo XVE. É o literato Vicente Sánchez escrevia em sua lira poética que um personaje de sua obra levava é o dedo em cabestrilho, lastimado por haver usado mal um arma. Y que su mano parecia, manece lá de margem de libro, e a um que o errei manece lhas e nuestras fuentes de ordenador, como esta, apenas se usa. La manecila entra em declive em siglo XVI, época em que los márgenes de los libros impresos começaram a ser ocupados por fragmentos de texto que resumiam contenido aves abanda é o título de um capítulo. Oi la función de la manecila la cumple más bien la flecha, outra representação icônica, em este caso de um arma arrojadiza que também está dentro de los signos auxiliares de la ortografia. Reis surpreendentes herencias y usos de la manecila e ao mundo actual. E ao hábito anglo-parlante, la manecila salió de los textos para instalar-se em outros soportes, aparecia em los postes de cruces de calles y carreteras, fingerposts, donde indicaba la dirección de um lugar, y em algumas zonas de Estados Unidos, se inclua em los selos que estampam em correio sobre las cartas que van a ser devueltas para a su remitente por estar mal franqueadas ou erroneamente dirigidas. Pero la más llamativa herencia de la manecila es, sin duda, informática. La manecila fue el signo inspirador de la mano, en este caso señalando hacia arriba, en que se convierte a veces la flecha del puntero. Por ejemplo, cuando posamos el ratón sobre un hipervínculo elemento que se puede abrir. Este símbolo aparece em interfaces gráficas de ordenador desde los anos 80 y tiene la gracia de reproducir la posição em que tenemos el dedo índice sobre el ratón quando pulsamos sobre um elemento e nos mostra que, aunque estemos em um novo verano com outro calor y outro ano e o calendário, no reimano no eba bajo el sol. Mas notícias em MSN, WhatsApp te vai delatar se haces esto, vídeo de expansão ras clique para ver é o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGOINTESR é promo Evila Protección a migrantes com lendas del futebol figuras mexicanas y extranjeras del balón PS reunim em la frontera entre México e Y é o donde é o futebol nos une a todos. E o vídeo La Cancelleria promove seus mecanismos de proteção. Expansão como evitar errores ao cancelar facturas é o serviço de administração tributaria, SER, alargou é o prazo hasta é o 1 de setembro para que os contribuintes cancelem suas facturas y evitar generar impostos que não coincidem com seus ingressos. Expansão Galgador visita hospital infantil vestida de Mulher Maravilha. La actriz Israel se reuniu com o personal del Innova Children's Hospital em Virgínia, em donde aproveitou para cargar y acurrucar a una bebê. Expansão cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 39 minutos configuração desativado HDHQS de lo WhatsApp te vá delatar se haces isto WhatsApp te vá delatar se haces isto expansão ver mais vídeos compartir compartir TWTTAR compartir correr carmirar proximamente SR é promo e vila proteção a migrantes com lendas del futebol expansão 2 horas e 26 minutos como evitar errores alcançados cancelar facturas expansão 1 hora e 23 minutos Gal Gadot visita hospital infantil vestida de Mulher Maravilha expansão 0 hora e 54 minutos a 10 anos de sua criação, estas são algumas cifras de la App Store expansão 1 hora e 12 minutos é o futuro de la relação entre México e EU expansão 15 horas em ponto Samsung abre la fábrica de telefones mais grande del mundo em Índia expansão 2 horas em ponto França se prepara para o choque com Bélgica em la semifinal.
Expansão 1 hora e 43 minutos é o plan de desarrollo de vivienda de AMLO. Expansão 1 hora e 8 minutos. López Obrador busca acordos com La Concamin para reactivar la economia mexicana. Expansão 0 hora e 47 minutos. Las lluvias rendejado mais de 100 muertos em Japão. Expansão 1 hora e 2 minutos. Rob Wright se pronuncia por primeira vez sobre Kevin Spacey. Expansão 0 hora e 48 minutos. O Nice Reporter confirmou o acoso que sofreu por parte de Justin Trudeau. Expansão 0 hora e 45 minutos. Com esta cápsula, Elon Musk queria ajudar ao rescate em Tailândia. Expansão 2 horas e 4 minutos. A AMLO prevê usar o imposto de gasolinas como lo hace o governo actual. Expansão 1 hora e 7 minutos. O anti-antimonopólio se oferece a AMLO para erradicar os privilégios. Expansão 0 hora e 59 minutos. Mark Zuckerberg se converte em la terceira pessoa mais rica do mundo. Expansão 0 horas e 57 minutos. SGU e ANTE.